Tam będzie mieli ziemię, żebym lepiej żyli z naszą żoną i z naszymi dzieciakami. E não abbiamo condizioni di dare una vita degna ai nostri. Heimatland Deutschland ist nicht mehr dasselbe hier. Deswegen brauchen wir neue Wege. Die ganze Regierung hilft uns ein ganz angeboten, um diesen neuen Weg zu beginnen. Creio que devemos deixar nosso país o mais breve possível. Alles, was mit uns geschehen ist, é difícil assumir que estamos a passar por dificuldades. Wir müssen wieder Sem terras e sem futuro. Nossa, o sonho muitas vezes a gente escutava eles entre si falarem, né, que era um pouco diferente do que encontraram. O objetivo deles mesmo era manter a família unida. Eles queriam assim, ó, se a gente fica aqui, os filhos terão que migrar para os outros países futuramente. A viagem foi muito difícil. Muito difícil, para mim, era coisa para largar os pais. Uma criança de 6 anos, mesma idade minha, caiu no mar. Dizeram que uma criança pequena de 6 anos, cabelo crespo, e meu filho era assim, eu desmaiei, eu achei que é meu filho. E quem vinha de lá para cá sabia que nunca mais ia voltar para o seu país de origem. E descer em Santa Maria, aonde permaneceram alguns dias até poder organizar um comboio, né, de 24 carros de boi, aonde colocaram todos os seus pertences, mais as crianças e as mulheres. Mulheres e crianças vinham em cima dos carrações, de mais famílias, né? E os homens tinham que caminhar a pé. Meu avô, pai do meu pai, teve 6 meses no mato, derrubando mato, comendo fruta e caça e peixe, quando conseguia caçar e pescar, né? Ficou 6 meses dentro do mato trabalhando. Agora, coragem, né? E hoje, será que nós faríamos isso aí? Então foi muito, eu acho que foi muito difícil esse começo. Porque em um determinado momento você era escravo e daí deixou de ser escravo. Daí, o que tu tá levando? Não levava nada. E tu seguia, ninguém te dava emprego, então a dificuldade foi enorme. E eles, a maioria que veio com aquele negócio da terra, né? Os outros avisaram, olha, aqui é mato, mato virgem, não tem com que derrubar árvore, não, e nem sabemos derrubar. E não se meta para cá que vocês vão dar com o burro na água. Outro pegava, fazia feria de carrocinha, chegava dos mais instruídos da cidade, quer comprar salada? Salada. Perguntava para ele, mas salada do quê? Pois salada, tu quer ou não quer? Pegava a carroça e ia embora. Lavrei desde 11 anos, já caminhava na escola e já era lavrador de arado, já, muitas vezes não foi na escola para trabalhar na lavoura com junta de boi. Não existia cerca em lugar nenhum, não havia cercas para dizer não, é proibido isso, é proibido aquilo. A maior alegria era poderem conviverem, se ajudarem mutuamente.
Atenção! Gravando! We'll be right back.